Menino, faz esse evento que eu comecei. Esqueci. Deixa eu ver. Minha mãe disse: ei, Jesus tem postura. Nessa noite você está entendendo que Jesus está dizendo: tome postura diante de mim, porque eu sou um Deus que tem consertador. Às vezes a gente tem que tomar postura, viu, Muriel? Às vezes a gente está tomando muito na cara, sabe por que a gente também não tem postura? Verdade. Tem hora que a gente diz: para ganhar ou para perder, eu vou ter postura. Porque para enfrentar certos Golias é preciso olhar nos olhos e dizer: quem faz tudo isso aqui é você, que vai morrer, é você, é a sua carne que vai ser dada. Levanta, toma postura, porque eu sou contigo. Levanta, toma postura, porque eu estou contigo. Porque tu és servo, mas és servo meu. Tu és livre, porque eu quebrei as algemas. Porque eu te dei um novo nome. E o nome que está na sua vida é o meu nome, Jesus Cristo de Nazaré. Verdade descida do coração de Deus para o nosso coração. Amém, irmão? Amém. Então, a escola dominical hoje aqui foi postura. Aleluia. A segunda eu aprendi: Jesus não trata ninguém com desrespeito. Amém. Nem os inimigos dele ele trata com desrespeito. Ele dá uma palavra e deixa você levar no lado da vida. Mas ele não fica dizendo: ó, Judas está aqui. Mas e como é que eu faço para falar com Judas? Se afastem dele. Ele tem cabelo curto ou comprido? Pedro perguntou: Senhor, Jesus disse: há entre vós um do que há de me trair. Jesus disse assim. Aí Pedro é igual a mim. Eu sinto que eu sou meia Pedro, sabe? Pergunto logo: Jesus, sou eu? Ele disse: fique em paz. O mesmo meterá a mão comigo na hora da ceia. E para esse era melhor não ter nascido. E todos: Senhor, sou eu. Ele não respondeu. Ele podia ter dito quem era, irmão. Mas o nosso Deus não é um Deus de piada, não. O nosso Deus, ele fala para consertar, para transformar, mas não para envergonhar. Quando eu vejo alguém que tem prazer de estar envergonhando os outros, dentro do meu coração eu digo: está faltando o espírito de postura. Nosso Deus não tem prazer com isso, não, viu, Maria? Verdade. O nosso Deus não nos chamou para estar nos envergonhando, não. Se for necessário, ele fala aqui, você fica envergonhado aí, ninguém nem sabe quem é. Verdade. Porque ele não está aqui para estar mexendo em ferida, para entrar. Eu estou acabada. Ai, meu Deus, todo mundo viu, não. Deus disse, não. Só você sabe que é com você e é preciso tomar postura. Aleluia. Mas que interessante. A Bíblia diz que quando Jesus meteu a mão no prato, quem botou a mão com ele? Quando Jesus meteu a mão para pegar o pão, Judas meteu a mão com ele e não viu. Sabe por quê? Porque o pecado cega. Verdade. Quando a gente está errado, minha mãe dizia que gato russo, do que usa, disso cuida. Ou seja, quando a gente está errado, a gente acha que todo mundo está errado. Verdade, Jesus. Aí a gente pensa assim: sabe como Satanás conforta a gente? Sim, você vai dizer: mas Satanás não conforta ninguém. Conforta, olha o que ele vai dizer: não é só você, não. Aí tem mais. Ah? É. Aí quando a gente pensa assim: Jesus, eu vou deixar disso, por dentro de besteira. Vocês não são os únicos, não. Ali tá assim, ó. Ah, lá em cima, cai embaixo. Aí começa a fazer uma lista. Aí você diz: é mesmo, né? Não é só eu. Se for pra tirar, então Jesus vai ter que tirar todo mundo. Eixo. Postura. Você tá indo pro céu. E o céu, para onde você vai, a Bíblia diz que vai chamar assim: Antônio! Você vai se comparecer e o Senhor vai abrir o livro.
Pai. Possui por herança o que está preparado desde as bodas. Desde o dia primeiro em que te chamei. Entra nas bodas do teu Senhor. Aleluia! Então lá não tem aquele negócio de ah, Senhor. Aí vai chamar outro nome. Vamos botar Francisquinha. E aí ela chega. Ele diz: ó, apartai-vos de mim. Peraí, Senhor. Ainda tem esses gaiatos lá. Deus me perdoe, viu? A Bíblia diz que vai ter uns gaiatos lá. Mas né, Lorena? Tentar enganar Jesus? A Bíblia diz que os gaiatos, viu? Quando Jesus estiver condenando, ele vai dizer: Senhor, pera lá! Na tua presença, eu comi, eu bebi, isso fala da Santa Ceia. Falei novas línguas, isso fala daqueles que falam línguas estranhas durante todo o tempo, né, Lorena? Não estou falando que é mentira, não, porque aqui tem servo de Deus e continue falando mesmo. Você fala é com Deus. Amém. Mas vai chegar esse que vai dizer: falava novas línguas, Jesus lhe olhando. E olhando para você, você acha? Glória a Deus, aleluia. Aí Jesus vai dizer: sabe por que seu nome está aqui, minha filha? Porque eu não lhe conheço. Me diga quem você é. Senhor, eu expulsei demônio. Oh, Jesus. Termina ficando engraçado o negócio, né? Eu não sei que eu consigo falar de uma coisa dessa. Jesus disse: teu nome não está aqui. Expulsei demônio. Vê se o senhor acha agora. Não, não, não. Continua ausente. Curei, veja. Não, continua ausente. Não, não, meu nome não está aqui. Agora eu vou lhe fazer a pergunta básica. Eu tive fome. Deixa eu ver se seu nome está aqui em quem me deu de comer. Mas aqui tem: não me deste de comer. Oh, Jesus. Tive sede. E o teu nome está aqui: não me deste de beber. Enferme nas prisões, nunca me visitaste. É você mesmo? É. Então deixa eu terminar de ler para você. O céu, a sua parte, é no lago de fogo. Porque eu não vos conheço. Dá pra gente fechar agora, irmão? Glória a Deus, aleluia, Jesus. Eu não vos conheço. Glória a Deus, aleluia, Jesus. E aí a pessoa não me conhece. Aí ele: apartai-vos de mim, maldito. Olha. Para o inferno que está preparado para o diabo e seus anjos. E lá haverá choro e ranger de dentes. Amém, irmãos? Amém. Postura, irmão. Postura de crente, irmão. Vida separada de crente, irmão. Não adianta postear entre dois pensamentos. É hora de postura. Diga quem você serve e o mundo dirá quem é o seu Deus. Postura, porque tudo aqui vai terminar. Glória a Deus. Tudo vai passar. Mas aqueles que assumiram o seu lugar de crente, a Bíblia diz, eles terão vitória em todas as coisas. Amém, irmãos? Amém. Eu espero que o Senhor nos ensine mais e mais, né? Aprendemos. O Senhor tem cobrado postura de crente. Ei, não se entristece não. A boa notícia é: mas Ele vem aí. E vem. Se o teu caso está perdido, Ele faz o impossível. Posso pedir para eles ficarem de pé, irmão Lourenço? Por favor.